música. Essa é sua dona. Essa mulher que foi salvar um bebê cego que estava debaixo do carro dela, mas ela cometeu um erro grave. O bebê cego estava morrendo de medo, estava apavorado, não parava de chorar. Mas até aí tudo bem, a mulher estava apenas tentando tirar ele debaixo do carro porque ela precisava sair. E então, puxando ele devagarzinho, ela consegue tirar ele debaixo do carro. Mas aí é onde tem o problema. O moleque salvar o bebê, ela resolveu fazer um vídeo pro TikTok. Olha aí no que deu. Olha essa mulher que foi salvar. Para! Eu tô gravando. Graças a Deus que não aconteceu nada.